Pode começar. Do que adianta nós ter todos os dons, o dom de língua, de visão, de revelação, o dom de cura, se nós não tiver amor próximo? Tem muitas pessoas que põem o seu coração no que tem. Verdade. Bens materiais. Tem pessoas que põem o amor no carro, na conta bancária. Verdade, no querido. No dinheiro, no ouro, na prata. No céu, nada disso vai entrar. Aleluia, Jesus. Porque a palavra de Deus fala dessa forma. Que adianta eu juntar tesouro na terra, aonde a traça e a ferrugem destrói. Aleluia, meu Deus. A gente tem que ter tesouro no céu. Verdade. Aonde que nada vai acabar com aquilo. A palavra de Deus fala bem claro que é mais fácil um camelo passar... O camelo é gigante, hein? Um camelo passar no fundo da agulha do que um rico entrar no reino do céu. Sabe por quê? O rico, ele põe todo o coração dele, todo o amor que ele tem no bem material. Verdade. Se um ladrão chegar para roubar ele, ele até prefere perder a vida do que entregar o que ele tem. Entendeu? E é o que eu falo para as pessoas. 10 mandamentos que eram resumidos em 2. Amarás o Senhor teu Deus todo teu coração e amarás teu próximo como a ti mesmo. Verdade. Muitas pessoas veem, umas pessoas na rua sofrendo e não tem coragem de falar nem assim, ó, Jesus te ama. Não tem coragem. Não tem coragem de falar assim, oi, bom dia, boa noite, boa tarde. O que você necessita? Amigo, Jesus te ama. Verdade. Olha só, toma um copo de água, toma uma veste. Quantas vezes muitas pessoas pegam a veste e jogam no lixo, pegam a comida que sobra. Eu sei, querido. E jogam no lixo e dá pro cachorro. Eu sei, às vezes, filho. Muitos cachorros é bem tratado mais do que um morador de rua. Eu sei. Sabe por quê? Tem pessoas que pegam cachorro, pé de grilo. Sabe quanto custa um saco de ração? Você sabe, eu sei, querido. Tem pessoas, quantos sacos de ração pagam no mês? É verdade. É muito saco de ração. Tá certo, irmão. E não tem coragem de ajudar o ser humano que está ali necessitando isso de ajuda. Eu sei, isso te entendo, filho. Te entendo, filho. Tá certo. Muitos falam, é vagabundo e tal. Sabe quem fabrica o ladrão? É o próprio. É a sociedade, né? É a sociedade. Sabe por quê? Aquele, um exemplo, que te rouba amanhã, é aquele que bateu na sua porta. Verdade. Falar, dona, me dá um pão, me dá uma água, me dá comida. E você nem olhar pra cara dele ali. Pelo menos muitas pessoas falam, oi, não tenho. Já é uma grande coisa. Mas tem pessoas que nem atendem, tem pessoas que trazem comedoras com arrogância. Eu sei. Na condição. Não sabe eles, filho, que sou eu, teu Deus, que te sono e te contento, que bato de porta em porta e me rejeitam. Sou eu contigo, filho. Não te preocupes. Eu vou te dar a vitória. Eu não deixo de dizer que só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Acho todas essas lutas. Mas que não me entregou na mão do inimigo a fazer coisas erradas, a fazer tudo que eu fiz no passado. Porque a palavra de Deus fala que depois que a gente conhecer a palavra, nunca mais será o mesmo. E verdade. Depois que eu conheci a palavra de Deus, eu nunca mais eu fiz o que eu fazia. Graças. Mas você vai fazer as coisas do seu Deus. Só vai fazer aquilo que o seu Deus permitir você fazer. Muitas vezes eu prefiro me humilhar, pedir, passar dificuldade, ouvir muitas das coisas. Ouvir muitos nãos, né? É verdade, sofrer. Isso dói. Ser humilhado. Mas um dia você deu uma sensação por Deus. Em nome de Jesus. Eu agradeço a Deus por tudo. Mesmo pelo Deus, Deus. Eu sei que é a grande obra. Minha vida, agradeço a Deus por tudo. E sei que essas pessoas que fazem essas coisas com muitas pessoas que estão sofrendo, que estão fugindo muitas vezes, vai ser bem comigo. Vai sim. No dia do juízo, no final, vai escutar aquela palavra para trás de mim, não vos conheço.
mais fácil eu estou passando dificuldade na rua, indo entre na igreja, ir pro céu do que muitos que estão lá dentro, grande. Então, a Bíblia fala, Senhor, Senhor, nem todos que dizem Senhor, Senhor, Senhor entrarão no reino dos céus. Nem todo mundo que mostra é israelita. E Deus falou e vai provar. E há muitos falsos profetas. Verdade. Há muitas pessoas, entre os cristãos, que estão se escondendo atrás da capa da Bíblia. Verdade. É. Há muitos irmãos carnachédia. Aleluia. É aqueles que ficam contando mentira, escondendo atrás da capa da Bíblia. Verdade, usando o nome querido. De Deus. Deus é fiel, aleluias. E Deus está deixando tudo acontecer. Ele está cobrando. Mas quando ele cobrar, triste aquele que vai para o lago do inferno, o lago de fogo do enxofre, Satanás. E o apocalipse já está acontecendo. Verdade. E muito a pé do fim. E não vai demorar não. Para Deus fazer tudo o que ele quer. Já está acontecendo, tudo que Deus está tudo se cumprindo. Se cumprindo. O apocalipse já está acontecendo. E eu entrego minha vida na mão de Deus. Mesmo nome de sofrendo, Jesus. Sofrendo, Deus sabe a luta que eu passo até para tentar servir a Ele. É difícil. Porque eu sei que é difícil, Jó, filho. Só Jó suportou o que eu estou tentando passar. Eu já consegui, peço força de todo dia, porque eu sou fraco, mas minha força está no Senhor. Nome de Jesus. Não deixou eu retornar atrás e fazer o que eu fazia. Antes. Não deixou eu tornar a ser